aí, galera do YouTube. Tô aqui na pracinha, no trevo, sentido aeroporto. Estou indo lá para que vocês conheçam. Ali é sentido Aracaju, Salvador. Estou indo lá para que levar para vocês uma novidade do aeroporto, viu? Valeu! Vamos lá então, vamos dar continuidade. Aqui é um pedacinho, gente, do caminho que vai pega para ir para o aeroporto. Estamos chegando já no aeroporto para vocês conhecerem. Vamos ver se tem algum aviãozinho lá para vocês verem o porte do avião. Se é grande, se é médio. Aqui chegamos no aeroporto. Talvez balance um pouquinho aí, porque aqui é a pista aqui é de pedra. Tem que guardar para poder ficar treinando. Minha gente, isso aqui eu tô gravando, que às vezes algumas pessoas têm interesse de conhecer a cidade, sabe que podem vir através do aeroporto, que é mais rápido, né? Porque, na verdade, de ônibus até, dependendo do lugar, leva 2 a 3 dias. E passando o Rio de Janeiro para lá, São Paulo, é mais ou menos isso. Aí, vindo de ônibus, aqui é o estacionamento, ó. Vou parar aqui no estacionamento. Bem, talvez o vento possa fazer um barulho aí. Tem um aviãozinho ali pequeno. Só tem um aviãozinho pequenininho. Olha, pra mim, é. Pra mim, senhor.
isso aí.